Bolsonaro governando debaixo dessa oposição ferrenha, quase que unânime, dos meios de comunicação, ele conseguiu sobreviver a tudo e a todos. Então, consequentemente, a força que ele demonstrou ser, ela é praticamente uma força imbatível do ponto de vista de você querer ter uma alternativa a essa polarização ao Bolsonaro. Eu diria que o Bolsonaro, dentro desse contexto, ele foi um herói. Eu nunca vi ninguém apanhar tanto e conseguir terminar o processo do jeito que está. Você que não gosta do Bolsonaro, eu tenho que contar uma coisa. Ninguém nunca resistiu a Rede Globo bater 2 meses na história da Rede Globo, desde quando o Marinho fundou ela. Se a Globo bater numa pessoa, ficar 2 meses batendo, acaba a vida da pessoa. O Bolsonaro tem 3 anos, tá aí, tá nem aí. Quando você vê um cara que entendeu o papel dele, ele fala, foda-se, pode bater que eu vou ficar mais forte. Anota o código, se chama antifragilidade. Quando você bate em vítima, ela cai. Quando você bate em governante, ele usa a sua energia e fica antifrágil, fica mais forte, fica mais poderoso. Se você não é petista fanático, veja esse vídeo. Sou fanático. Você acha que existiria o Bolsonaro, que tirou 70% do voto do nosso povo em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Minas Gerais, no Rio Grande do Sul, no norte do país, no centro-oeste trabalhador do Brasil, se não fosse a contradição moral, a corrupção generalizada e a crise econômica mais grave que essa que está aí, que foi produzida pelo Lula e pelo PT? Vamos abrir essa discussão. Se eu estiver mentindo, você me pune. Mas vamos, não vamos deixar os caras escapar do debate. Fica com o voto depois, mas não é possível que a gente não entenda. Meu irmão, te lembra que dia começou a tua agonia. O desemprego, que era 4% quando a Dilma assumiu nos conchavos do Lula, virou 12% e nunca mais desceu. 65 milhões de pessoas humilhadas no SPC. Isso não foi o Bolsonaro que fez. Isso foi o lulopetismo. E nós precisamos nos livrar disso, senão o Brasil vai acabar de vez como nação. O que significa na prática a volta do PT? A volta do PT ao poder vai significar um retrocesso no país. Quai, seu app de vídeos curtos.